É obrigatório o uso de máscara no estádio e durante toda a apresentação. Dear visitor, the use of a mask is required inside the stadium and throughout the whole presentation. Como o Zoomarine, têm contribuído para um melhor conhecimento sobre a história e a evolução das várias espécies marinhas. Vamos viver vários momentos de mesa que nos ajudam a compreender o fascínio e o encanto deste mundo maravilhoso. The ocean is one of our greatest treasures. For thousands of years, man has been in close contact with the ocean, continuously searching for the answers of all the mysteries. Oceanographic parks like Zoomarine have been embracing knowledge about the history and evolution of many marine species. Let's witness a few moments of rare beauty that help us to understand this amazing and enchanted marine world. O Dolphin é o grande embaixador da vida dos oceanos. The great ambassador of the oceans is the Dolphin. Zoomarine, manter a vida, preservar a natureza. Zoomarine, make a new life and preserve nature. Senhoras e senhores, meninos e meninas, convosco os nossos golfinhos voaceiros. Ladies and gentlemen, boys and girls, with you, our bottlenose dolphins. Thank you.
estúdios usam o espiráculo para produzir uma grande variedade de sons. Vamos ouvir alguns destes. Dolphins use the blowhole to make an incredible variety of sounds. Let's listen to some of them. Thank you.
de vos deixar uma reflexão especial. A vida na Terra seria impossível sem os oceanos. Por favor, ajude-nos a protegê-los. You are a great audience, and we would like to leave you a special thought. Life on Earth would be impossible without the oceans. Please, help to protect them. Senhoras e senhores, convosco estiverem os treinadores. Ladies and gentlemen, we did the trainers. Vanessa, Madalena e Rodolfo. E a nossa família de golfinhos, claro. And our bottlenose dolphin family.